Oi gatinhos, oi gatinhas, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar a minha melhor receita de slime. Gente, vocês me pedem muito pra fazer slime, eu vou fazer, só que ainda não comprei água boricada, sério. Bom, não comprei água boricada. Então, gente, hoje eu vou mostrar só slime mesmo. Então, se vocês querem ver esse vídeo, já vai deixando o seu mega like. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações que fica do lado do se inscrever. Então, gente, eu vou dar 5 segundos para você dar o like, se inscrever no canal e ativar o sino. Então, bora lá. E é 5... E é 4, e é 3, e é 2, e é 1. E aí, gente, você conseguiu fazer isso? Coloque aqui nos comentários. Hashtag consegui. Então, gente, se vocês querem mais vídeos slime, coloca aqui embaixo nos comentários também. Então, chega de blá blá blá, bora lá começar. Então, vamos nessa, né, gente? Começar o vídeo. Bom, gente, eu tô aqui com essa slime, que é a minha melhor slime do mundo. Minha melhor slime do mundo. Sério, gente. Melhor slime do mundo. Bom, pessoal, deixa eu vir pra cá. Bom, galera, eu vou mostrar pra vocês a minha slime agora. Então, vamos lá. Gente, lembrando que ela é uma clear slime, tá? E, tipo, ela é muito linda. Ela é meio galáxia, só que eu misturei ela. Tava galáxia, tava roxo e azul. Só que eu misturei e ficou meio azul, meio roxo. Galáxia mesmo, tá? Então, deixa eu focar essa bolinha. Eu adoro focar essas bolinhas que tá aqui, ó. É muito bom. Ai, é muito bom, gente, sério. Aqui, minha clear slime. Então agora eu vou pegar. Nossa, meu Deus do céu, olha isso. Sério, gente, ela tá muito boa. Então merece uma nota 10 aqui. Gente, eu não tô conseguindo assoprar aqui. Olha essa daqui. É isso. Ela tá só um pouquinho durinha porque, gente, eu não espero os dias. Tipo, eu fico mexendo na slime. Ela tá muito linda. Deixa eu pegar um pedaço aqui. Deixa eu partir. Peguei um pedaço menor porque, gente, essa slime tá muito boa. Aqui. Ai, gente, eu amo fazer bola pops na slime. Amo fazer bolha. Só que, tipo, essa slime tá muito pequena pra fazer bolha e tal. Eu vou ter que fazer uma maior pra fazer bolha. Gente, eu fiz uma slime. Um dia eu fiz uma slime. Acho que foi sábado, meu aniversário. Eu fiz uma slime com as minhas amigas, né, gente? Uma slime com as minhas amigas. Gente, tá levantando sozinho, sério, ó. Aqui embaixo, ó, fica olhando. Sério, gente, aqui, ó. Eu tô com as mãos aqui e tô abaixando a câmera e, tipo, meu Deus. Bom, gente, eu tava fazendo uma slime e aí, tipo, eu botei uma cola boa e uma cola ruim. Misturei as duas, porque eu botei uma cola boa e uma cola ruim. Aí, eu não sei o que aconteceu, não deu certo. E eu fiz um bocado de slime, tipo, acho que eu fiz uma 250 ml de slime, não deu certo. Gente, porque eu acho que eu coloquei muita cola ruim, em vez muito da cola boa. Eu acho que eu usei a Gluck, que essa cola não serve pra fazer slime. Eu comprei, perguntei ao moço, e o moço falou, serve sim pra
fazer slime, menina. Aí, eu feliz, empolgada, comprei. E aí, quando eu cheguei em casa, fiz minha primeira slime, né? Sem ser meu aniversário, não deu certo. Testei mais uma vez, não deu certo. Aí, na hora, eu resolvi chamar minhas amigas, aí outra trouxe a Glinorte, que é muito boa essa marca. Bom, aí eu misturei as duas, acho que eu coloquei mais, eu acho que eu coloquei mais da ruim do que mais da boa. Aí, gente, ficou, meio aguada, como ficam. Se vocês, querem comprar uma cola e ver essa Gluck baratinha, que eu comprei umas de R$5 por 500 ml. Se você, ver essa cola, é baratinha, deve servir pra slime. Não compre, gente, ela não serve pra slime. Ela serve muito pra colar papel, essas coisas, mas pra slime não pega mesmo, tá, gente? E, eu comprei muita coisa. Eu comprei cola transparente também, que é da Radex, que é muito boa, essa marca. Bom, gente, tô avisando pra vocês para não comprar a Gluck. Se você já comprou e teve esse mesmo problema, bota aqui embaixo nos comentários que eu quero muito saber. Gente, essa slime tá muito boa. Se vocês querem que eu ensine aqui no canal, coloca aqui embaixo. Só se vocês colocar nos comentários o que eu vou dizer, hein? Se vocês colocar nos comentários hashtag faz slime, hashtag faz slime clear, eu vou fazer. Mas se você não colocar, gente, eu não vou fazer. Ou você coloca hashtag faz slime clear ou hashtag slime transparente, tá? Eu vou fazer um slime transparente, que é a mesma coisa slime clear. E, gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa minha slime. Muito linda, galáxia, gente. Gente, eu não misturei, muito ela, assim. Porque, assim, eu tô na cama, né? Vai sobrar pra mim. Sobrar pra mim mesmo. Sobrar pra mim. Bom, gente, se você ainda não segue meu Instagram, sério, você não segue meu Instagram, sigam já, gente, sigam já. Vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo o nome do meu Instagram, que é Amanda Luize Oficial, que é Amanda Luize, um tracinho, oficial. Eu esqueci o nome do tracinho, Eu esqueci o nome do tracinho. Bom, eu vou botar aqui, né, gente, pra vocês, aqui na descrição do vídeo. Se lembre-se, Amanda Luize tracinho oficial. Então vá lá, me siga. E, gente, também vá lá no meu canal novo, que é Ideias de Meninas. E também vai lá no meu Instagram também, Ideias de Meninas canal. Bom, gente, eu também tenho um outro Instagram que é de slime, sobre slime. Você que ama slime, vai lá, passa por lá e vê tudo, que é Glitteris Slime. Glitteris tracinho slime. A gente vai estar tudo aqui embaixo na descrição. Então, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, gente!